Já pro trabalho. E você também. Volte pro trabalho. Eu preciso de tempo pra ensaiar. O Festival de San Juan começa daqui a 3 semanas e eu tenho que ensaiar. Mas o meu trabalho não pode parar. Chefe, o senhor tem que ver ele dançar. Ele é ótimo. Ele vai vencer. Ele é uma maravilha. Vai acabar com todos.
Ele vai ter que varrer o chão se não voltar para o trabalho. Aliás, vocês todos. Olha, é o acontecimento do ano e eu quero ser coroado como o rei da salsa. Rei de coisa nenhuma. Preste atenção no seu trabalho ou vai ter que sair dançando daqui. Boa noite, senhoras e senhores. E agora, pela primeira vez em Porto Rico, só por uma noite, ao vivo no palco, o senhor Dinamite, o senhor Ligeirinho. Ele tem vários títulos. Vamos lá, pessoal, vamos aplaudi-lo. Vamos recebê-lo com muito carinho, Mr. Porto Rico, Rico! Minha gente, eu amo vocês. Eu volto, hein? Você viu o Rico? Claro que eu vi o Rico. Ele está aqui com a Vicky. Ah, é? Esse tem mais noivas do que eu tenho namorados, sabia? Chiquita! Já volto. Depois eu falo com você. Agora me espera. Olha quem está livre. É o Ken. Vamos lá falar com ele. Ele está sozinho. Por favor, você não serve nada. Tudo bom? Legal. É legal ver vocês juntos de novo. Pois é. É, né? Mas então, vamos comemorar? Vou pegar as bebidas. Obrigada. É, mulheres. E vocês estão namorando de novo? É, a gente termina, depois a gente volta. Eu sei como é que é. E aí, pessoal, o que vocês estão fazendo aqui? Tudo que é bom tá do lado de lá. Que todo el mundo te cante, que todo el mundo te mire. Se lo canto y pa' que mire. No me voy más ni por mí, ven. Anda, menina. Não sei se a gente devia estar aqui. Não tem que ter 18 anos pra entrar. Deixa isso comigo, você tem cara de 18. Ah, não sei. Você cresce, eu não acredito, não sabe se divertir. Está bem, mas só um pouquinho. Minha mãe pensa que eu estou na sua casa estudando. Ah, para com isso. Assim, é uma reunião de família? Aquela lá é sua irmãzinha, é? Um clássico em El Pascual, adornado de mulheres sem par, América, Itália. Rita, o que é que você está fazendo aqui? Eu só vim ver, Rico. Eu já lhe disse 1 milhão de vezes que não quero você aqui. Sabe que não pode ficar. Você está me ouvindo? Ô, Rita, o que vai beber? Este é meu irmão Rico. E esta é Lola, uma amiga minha lá da escola. Muito prazer.
Você dirige? Dirijo. Então leva minha irmã para casa. Vocês dois têm aula amanhã. Eu sempre quis ter um irmão mais velho. Oi? Oi. Margarita, eu quase não te reconheci vestida assim. Obrigada. Tenta convencer meu irmão a me deixar ficar só pra uma dança. Ninguém vai conseguir me convencer a fazer nada. Vai pra casa. Tchau, Ken. Tchau, Margarita. Boa noite. Especial e minha amiga, a primeira dama da canção, a rainha das salsas, Célia Cruz. Vamos, amigos, as para a Célia. Aquele é o Rico, o garoto de quem lhe falei. Veja como tem carisma. Célia gostou dele. Quem não gosta? Deixa limpar. Eu não quero que ninguém suba no palco. Ele não é qualquer um, sente-se. Oi, mamãe. Desculpe, eu não queria acordar você. Não faz mal. Você quer comer alguma coisa? Não, não, obrigado. A Rita está em casa. Está. Não seja tão severo com ela. Ela precisa de você. Desde que seu pai morreu. Mamãe, que ela... eu gosto dela. Eu só me preocupo. Eu não quero que ela fique indo ao clube. Então? Você e Vicky deram um show? Nós dançamos. Eu estou cansado. Boa noite. Boa noite, filho. Sempre diz, não sue a não ser que lhe pague. Está pensando nele?
Em quem? No Ken. Que é isso? Eu vi como olhava pra ele. Não, o Ken é como se fosse meu irmão. Só que ele não é seu irmão. E não olha pra você como um irmão. Eu garanto. Não é. O Rico tem namorada? Mais ou menos. A Vicky. Espera aí, você não está fazendo planos. O Rico é muito velho para você. Ah, tá brincando? Eu já namorei homens mais velhos que ele. Você é louca. Pensei que me conhecesse melhor. Mas também conheço meu irmão e ele só gosta de duas coisas, do Rico e da salsa. Vamos ver. Chegou na hora, hein? O que que houve? É que eu preciso de um favorzinho. Favorzinho? Ah, eu quero que você distraia a Rita enquanto eu canto aquela amiguinha dela. Quem? Lola. Lá, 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 lá. Ela é um bebê ainda, cara. É, eu sou uma alma seca. Eu não acho legal esse negócio. Nada, bobeou, tô lá. Lá, hein? Sabe aquele cantor de rock de quem te falei? Ele vai ser muito famoso um dia. Oi, você se lembra da Lola? Rita, eu já não falei pra você não mexer no meu som? Esse é o Ken. Rouba. E aí, tá pegando uma corzinha? Tô tentando. É mesmo? Rita, me faz um favor, vai pegar umas bebidas pra gente, vai? Pra todos nós. Vou buscar no seu gelado. Ok. Vai lá e ajuda ela, vai. Tudo bem, cara. Vai, vai, vai. Oi, Lola. Oi. Eu comprei uma coisa pro Rico. O que é? É um cinto. Presente de aniversário. Ah, é lindo. É couro de verdade. Ele vai gostar? Ah, ele vai adorar. Quem sabe ele não prefere um disco? Não, ele é lindo. Eu vou até pedir emprestado. É? Eu não sei. E o que que você acha? Eu dou agora ou espero até a festa? Ah, eu acho que você deve esperar até a festa. Mas só diz pra ele que vem pouca gente, tá bom? É? A fivela não fecha. Ah, você que não tá sabendo fechar, quer ver? Viu? Quer que embrulhe pra você? É, quero, mas me enfeita muito. Quer que eu ponha numa caixa? Uma fita. O quê? O cinto. Ah, sim, é. Que lugar bem transado. Onde é a sua cama? Puxa, que som! A vista é linda. I can see it girl from across the room. You got body, sir. You're the object control.
I want you closer than sin. You got my body inside. You have me under control. I got you under my skin. Deep in my heart's where you live. You have me flesh to the bone. There's nothing you do not own. No. Veja um jantar, tá bom? Rico, eu queria dar uma olhadinha no clube hoje à noite. Eu já disse que eu não quero que você vá lá. Você ainda é criança. Ah, deixa. Esta noite é especial. Eu quero ir. Não, você vai direto pra casa. Tem que fazer o trabalho de casa, estudar. Mas que chato. Eu queria tanto ir lá. Deixa. Tá bom. Valeu. Oh,
E o que é? Um presente de aniversário. Mas meu aniversário é só amanhã. Eu sei, mas quero que você use amanhã. Ah, Vicky, não precisava. O que é isso? Não gostou? Eu adorei. Só que deve ter custado uma nota, né? Põe no dedo. Espera aí, também tem um presentinho pra você. Você é louco. Por quê? Porque eu te amo. Anda, põe no dedo. Tá largo. Não, tá largo não. Olha aqui, ó. Põe nesse dedo. Viu só como é que é? Legal. Anda, vamos dançar. Apresentaremos o Festival de San Juan. E para tornar a noite mais emocionante, o Clube La Luna convida todo aquele que for capaz de botar fogo no salão para a grande competição de salsa em San Juan, Puerto Rico. E que viva la salsa! We'll be right back.
garoto é fantástico. Adoro como ele a faz mover-se no salão. Faz com que ela pareça boa. Ela não tem o menor talento. Me lembra um cavalo. O que é que você quer dizer? Que ele seria um par fantástico para uma mulher que saiba o que está fazendo. Quer dizer você? Eu fui conhecida como capaz de fazer parar alguns pares. Tem razão. Você conseguia mesmo parar um baile. Ninguém olhava para o seu par. Ainda está precisando de alguém, querido. Acho que não estou entendendo. Você está dizendo que quer dançar de novo, ou quer ir para Porto Rico, ou quer dormir com aquele garoto. É disso que eu gosto em você, querido. Põe ideias maravilhosas na minha cabeça. Traga-o à minha mesa. Você que manda. Comigo. A minha amiga quer falar com você. Ela tá lá. Comigo? É, com você. Vamos lá. Você traz uma energia maravilhosa ao meu clube. Obrigado. Vindo de você é um cumprimento e tanto. Você é fantástico, mas a sua parceira não sabe dançar. Vai precisar trabalhar muito. Nós vamos trabalhar muito. Será bem-vindo se quiser usar meu clube para ensaiar durante o dia. É, obrigado, vamos precisar muito. Vamos para Porto Rico. É, mas a viagem vai ser daqui a 3 dias. Sente-se, tome um champanhe conosco. Olha, eu acho que eu vou ficar devendo essa a você, tá? Obrigado. Champanhe? Oi. E aí, Lola? Sozinha, você também. O que acha da gente terminar o que deixamos interrompido? Olha, o que rolou foi um engano, foi um erro meu. E além disso, eu não estou sozinho. Não é sério aquela garota com quem estava dançando, né? É, estamos namorando e eu não quero criar problemas. Entendeu? Então vamos? Vamos. Vicky, essa aqui é a Lola, é a nova amiga da Rita. Ela vai levar a minha irmã para casa. Oi. Oi. Me faz um favor, pede a Rita para dizer à mamãe que eu vou até a casa da Vicky, tá bom? Obrigado. Oi. Oi. Rico vai te levar em casa? Eu acho que não. Então eu te levo. Estão as coisas aí atrás. O quê? Você tá legal? Tô bem. Quero alguma coisa? Que tal tomarmos um sorvete? Quê? Sorvete? Ah, boa ideia. Chocolate. Eu te espero. Um creme de chocolate. Foi super legal. É mesmo? É, eu gostei muito. O quê? Gusta mucho. Mucho gusto. Ah, é. Boa noite, Rita. Boa noite.
Vem comigo. Vou preparar uma coisa para você comer. Vi que você é tão linda. Eu estou muito feliz por estarmos juntos de novo. Senti tanta sua falta. Senti falta desse lugar. Eu estou muito... O que foi? Você está tremendo. Depois desta noite, estou com medo. As exigências são muito altas. E você pode ir para Porto Rico e eu não quero ficar no caminho dos seus sonhos. Vi que você é meu sonho. Você ainda não percebeu como as pessoas olham para nós quando nós dançamos juntos? Todos olham para você. Não, Vi, que eles olham para você. Relaxa. Tá tudo bem. Fique sabendo que nós vamos para Porto Rico. É positivo. Como pode estar certo? Eu não sei se eu digo, se eu disser, você é capaz de rir de mim. Não, não vou rir. Vai sim. Não, não vou rir. É importante. Bom, quando eu era um garotinho, meu pai sempre me dizia: Rico, eu ainda vou levá-lo a Porto Rico. Ele me mostrava muitas fotografias de lá. Contava muita coisa. Depois ele morreu. Agora eu sinto como se ele estivesse muito perto de nós. Ele está nos abraçando. E está feliz por estarmos juntos novamente. Está feliz com a sua família. E sabe o que mais? Ele disse que vamos abafar naquele salão e que depois vamos a Porto Rico. E o que mais ele diz? Como assim? Bem, sobre nós. O futuro. Filhos. Espera aí. Deixa eu entrar em contato. Eu não sei. Ele está dizendo que vamos ter 2 filhos, talvez 5. Cinco filhos e todos vão gostar de dançar. Todos eles vão dançar, vão excursionar, ganhar muito dinheiro e fazer muita gente feliz. Depois a gente se aposenta em Porto Rico. Você só pensa numa coisa. Não. Ah, já está quase na hora. Vou lá dentro buscar uma bebida para a gente comemorar. Tudo bem. Tá. Me, I keep hearing you.
Porto Rico! Silêncio, pessoal. O Rico chegou. Gente, silêncio! Boas, meninas. Ele tá chegando. Sai da frente, pessoal. Vamos voltar pra sua casa, Rico. Tava tão gostoso lá. O Jimmy está por aqui. Não, não tá, não. Está sim. E a tia Rose também. Ela está cozinhando. Não. Onde que nós estamos? Na sua casa? Ah, fala pra mim. Fala. Não. Por favor. Não falo. Fala pra mim. Feliz aniversário, filho. Não, você...
Você está bêbada? Não sou bêbada, estou feliz. Vi que eu não fiz nada. Você está sempre colada. Impressionante. Parece um cachorrinho. Para com isso, Lola. Você está bêbada. Mas todo mundo sabe que ele não liga mais para você. Lola, não faça uma cena. É a festa do Rico. Ele merece se divertir. Eu já o diverti um bocado. Ele não te contou. Está na hora de você abrir os seus presentes. Levanta. Coitada de sapo. Ela está bem? Tá, tudo bem. Tá tudo bem, só precisa de um pouco de ar. Leve pra casa. Olha a frente aí, a moça tá... Tá tudo bem, tem muita comida aí, vamos lá. Por que pararam a música? Vamos lá, vai lá. Para com isso. Lola, para com isso. Fica quieta. Fica quieta. Posso? Já vai para. Não dá. Calma, Lola, para com isso. Para. Vem, eu vou te mostrar como pode ajudar. Lola, me larga. Para. Eu já disse para parar. Não, Rico, vem cá. Para, Lola. Ela está aí dentro? Lola? Não. Não? Não, não. Sabe de uma coisa? A tua mãe pediu para ir buscar mais cerveja. Você quer ir comigo? Agora? É, agora. Tá bom. Então tá. Casa dos Espíritos. Que bonito, Antonito. Vamos, Ken. Oi, amigo. Por que não nos invita a uma cervecita? Vem! Vamos. Vem, que passa. Anda, vem pra cá. Tá legal. Vamos dar mais cerveja para eles. Vamos demorar. Pra você. Oi. Aqui, amigo. Saúde. Que viva el labor. Mas vamos com calma aí. Até mais, amigo. Chica. Como te chamas? Margarita. Margarita! Margarita! Te amado a ti toda la vida. La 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 la. Sé que siempre te tendré. Margarita, yo te sueño cada día. Dime cómo yo sabría. Si esperando estás por mí. Es más lo que da, más que su voz, más que el amor. Vai!
vamos embora, por favor. Princesa! O quê? Pensa lá, princesa! Ah, deixa disso, amigo. Você já tomou toda a nossa cerveja e ainda quer que a gente fique mais pra quê? Não tô satisfeito? Isso! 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 Que lindo! Isso! Que lindo! Se interrompa para uma crítica construtiva? É, claro que não. É sobre o passo cruzado. Eu já ouvi dançando umas 1000 vezes desse jeito. Eu posso lhe mostrar um jeito muito melhor. Tudo bem. Passo cruzado. De novo. De novo. Segunda posição. É, eu não entendi. Abre as pernas. Mais. Agora segure com força. Fique reto. Cruzado aberto. É assim que esse passo deve ser feito. Quer ver mais? É claro. Eu soube que gostaria de viajar. Gostaria, sim. Pois então vamos. Imagine como ele se sente. Está dançando com a melhor. Você gosta muito dele, né? Gosto. E eu amo Luna. E eu faria qualquer coisa por ela. O que está tentando dizer? Por que não fala logo? O que estou tentando dizer é que quando se ama alguém, não se fica no seu caminho. Luna quer dançar de novo. E Rico é um parceiro perfeito. Deixe ele ir com ela. Custe o que custar, deixe ele ir com ela. Onde é que você vai? Vou pra casa. Mas que história é essa? Nós temos que ensaiar. Não, você que tem que ensaiar, não eu. Vicky, o que aconteceu? Dançar com você é errado. Ficar com você é errado. Agora você tem uma nova parceira, a rainha da salsa. Vicky, ela só estava me ensinando alguns passos. Alguns passos? Você estava deslumbrado, eu vi e me deixou ali sozinha, feita uma boba. Que paranoia, Vicky. Não, está tudo bem. Ela é mesmo uma dançarina melhor do que eu. É, mas eu amo você. Não, não ama. Você ama seu sonho e ela é sua passagem para Porto Rico, não eu. Sometimes when I'm standing all alone.
think of things that I have done and start to wonder if there's one thing that means more than others I have known. And suddenly it seems to me, without your love, where would I be? Your love. Você não para em casa hora nenhuma, não é? Está com ciúmes? Olha, eu quero que esteja em casa e na cama às 10 horas nos dias de aula. Quem morreu para você virar rei? Quê? Não me diz o que eu tenho que fazer. Não me responda e não me provoque, Rita. Só faça o que eu disser. Sua maluquinha. Sim, majestade. O que é que está acontecendo? Nada. Essas discussões vão virar rotina? Vão. Time it is out on the thug. I was out with a friend and her car broke down. I don't believe that. Rico, why don't you get off my back? What, did your slut friend introduce you to someone, huh? I should know about my slut friend. You know, ever since you've been hanging around Lola, man, you've been turning into some kind of puta. Don't call me puta, cabrón. Hey, stop it. Both of you. God, I hate you. Yeah, and you're grounded. Rico. Know you anymore. My son would never hit his sister. My boy would never strike a woman. If you smear, you're not acting like my son anymore. You're acting like some big punk macho shit. I'm not going to ask you where you've been because I trust you, but you should have called. Baby, remember, with my job, we eat and pay the rent. It was your brother who, on his own, took that job at the garage fixing cars so that we could all live better. So when he gets upset with you, you must be more patient. He loves you. He's growing up so fast, but in so many ways, he's just a little boy. Try to understand, Margarita. The way I understand about you and Ken. Eu quero falar com você sobre uma coisa. Eu também quero falar com você. Você primeiro. É sobre a Rita. O que houve?
Eu tô muito preocupado. Ela tá bem? Ela tem chegado em casa muito tarde. Não tá indo bem na escola. Não come direito. Ela anda cheia de frescura, Ken. Não é fase de crescimento, não? Não, eu tô achando que é a Lola. Eu aposto qualquer coisa que ela arranjou alguém para a Rita. Talvez seja alguém da turma. Pois eu acho que a gente devia ir até lá e descobrir quem é esse cara. Por quê? Ah, pra gente dar uma surra nele. Afinal, nós temos que tomar conta da nossa irmãzinha caçula, não é, Ken? Quer dizer, você é da minha família, cara. Yeah. O que você queria me dizer? Ah, não, nada. Nada. Eu estou dando o meu máximo. Eu não gosto que faça isso. Por quê? Eu estou exagerando? Não, a queda de joelhos é amadorismo. É que quando você começou a girar, eu pensei que devia fazer um solo. Solo? Para mim, isso não é salsa. Pois para mim, o que você faz também não é salsa. Eu não tenho tempo para isso. Só tem que me acompanhar, garotinho. Precisamos de um pouco de realidade aqui. Esse não é um show do rico. Você é a moldura e eu sou o quadro. Entendeu? Agora vamos dançar. Está tomando as coisas muito pessoalmente. Desculpe. Vai chegar a Porto Rico dançando assim? Se eu pudesse fazer uma vez do meu jeito, eu saberia. Eu estou me sentindo inseguro. Eu preciso ensaiar isso. San Juan está a 6.400 quilômetros. Só faltam 5.800. Orlando. Não se preocupe, ela gosta de você. Para ela, tudo é nada. Nosso namoro fica em segredo. Eu tentei contar ao Rico, mas isso mataria. Eu gosto de vocês dois. Eu amo meu irmão, mas ele não pode ficar entre nós. Vai dar tudo certo, Margarita. Não se preocupe.
Kiko, a gente não estava fazendo nada. Você cala essa boca e entra. A culpa não é dela, Rico. Entra, Rita. Não encosta na minha irmã. Eu a amo, cara. Você quer se aproveitar? Não é isso, irmão. Não me chame de irmão. Quer dizer que era você o tempo todo. Qual é, Rico? Você não entende nada. Rico, não, por favor, não! Para! Rico, por favor, para! Não! Você vai matá-lo! Para! Vou te mostrar o que eu não entendo. Por favor, não. Eu vou te mostrar! Me larga! Não. Me larga! Para! Desgraça! Rico, ele não fez nada! Deixa ele embora! Você sabe que tá me dando pra dar um futuro melhor à Rita! E ela tá jogando tudo fora por sua causa, seu traidor! O que ela tá jogando fora, cara? Você traiu a gente, traiu a nossa família. Nós o recebemos quando você não tinha ninguém! O que você tá dizendo? Você sabe o que eu tô dizendo. Se eu encontrar você de novo perto da minha irmã, eu mato você, seu canalha! Vambora! Anda! Cala a boca, vambora! I think of you and all the days gone by. We'd sit and gaze into a starry sky. Then with passion we would swear to a lasting love that would stand the test of time. I just remember what you said. Ônibus escolar. Depois você leva meu carro pra gente. É, tchau, logo. Rita. Nossa, você ficou todo machucado. Precisamos conversar. Sobre o quê? A gente tem que terminar. O que quer dizer? Eu acho que devemos terminar. Não está certo o nosso namoro. Peraí, Rita. Você tem que estudar. Você tem que ser alguém. Eu sou alguém. Alguém por quem achei que se preocupasse. Ah, mas se eu não me preocupasse, eu não estaria aqui dizendo isso. Rita, eu gostaria que as coisas continuassem como eram. Rita. Rita. Eu te amo. Você cair. Eu preferia se isso significasse que você tinha acertado pelo menos uma vez. Talvez tivéssemos alguma coisa mais emocionante acontecendo aqui, alguma coisa mais dinâmica. Lola, me desculpe.
desculpe, eu não consigo me concentrar. A minha cabeça está cheia de grilos. Não me interessam os seus problemas pessoais. Sua vida particular não tem nada a ver com o meu salão. Esta é a minha última noite de ensaio. O festival é amanhã e é você quem está no fogo. Não, é você quem está no fogo, sabia? Porque esta é a sua última chance de ser a rainha da salsa. Com quem você pensa que está falando? Eu conquistei este título sozinha. Conquistei cada centímetro cúbico deste clube. Não o ganhei de ninguém. Trabalhei muito para isso. Eu não compreendo você. Estou lhe dando o mundo numa bandeja, seu porcaria. Eu pensei que fosse a sua namoradinha que não sabia dançar, mas estava errada. Era você. Sem ritmo, sem concentração. O que que há com você? Não liga pra nada? Se eu guiar você, garoto, durante a dança, eu prometo. Eu vou impressionar o mundo. Vou abafar neste salão, nem que seja sobre o seu cadáver. Você entendeu? Mamãe. Alguma coisa está errada, eu quero saber. Não há nada de errado, eu só quero ficar sozinho, por favor. Tem certeza? Tenho, mamãe, eu tenho certeza. Está nervoso por causa do concurso? Bueno, boa noite. Já chegou. Que irmão? Muito engraçada. Quando ele a vir vestida desse jeito, vai ficar maluco. Maluco? Ótimo. É uma noite que ele nunca vai esquecer. Vamos dançar? Estou com medo de você. Daquele jeito, vai ficar cansado. Relaxa. Não posso relaxar. Ele deveria guardar aquela energia pra mim. Não se preocupe com isso. Ele só está se esquentando pra você. Baby, I'm a
Quantos seres, meu? Podes bem? Vamos a ser amor. Agindo como uma prostituta. É o que você quer, mas vou agir como uma. Quem está me envergonhando na frente dos meus amigos? Amigos, onde está a Vicky? Onde está o Kenny? É sempre só rico, rico, rico. É a última vez que eu vou avisar a você. O que vai fazer? Me bater como bater no Kenny? Ele nunca amou você de verdade. Eu pedi para tomar conta de você. Aonde é que aquele garoto vai? Deixa ele ir embora. Ele vai voltar. Semana daqui. Eu só perguntei como é que ela tava. Cuida da sua vida, Ken. Tudo isso aconteceu por sua culpa. Eu já disse, vai embora daqui. Deixa minha família em paz. Ela vai se recuperar logo. Só está em choque, talvez com algumas contusões, mas é uma garota de sorte. Você é o Ken. Ela não para de chamar o Ken. Sou eu, doutor. Rico, espera um pouco. Vai pro inferno. Feliz em ver você. Senti sua falta. Eu também senti. Onde está o Rico? O Rico foi embora. Para onde? Eu não sei. Saiu correndo. Eu tentei impedi-lo, mas... A culpa é toda minha. Foi tudo por minha causa. Não, nada disso. O Rico tem um monte de problemas. Tomara que tenha ido para o clube. Eu acho que não. Ele estava muito zangado. O Rico tem que ir para o clube. Ele tem que dançar esta noite. Conheço meu irmão. Ele vai fazer alguma loucura. Você tem que encontrá-lo. Por favor. Promete? Vou fazer o possível para achá-lo. Mas fica boa logo, tá? Vicky! Vicky!
Lembra quando a gente comprou isso? Nós éramos garotos. Nas férias de verão. Queria que fôssemos irmãos de sangue, mas eu tinha medo de sangue. Então eu comprei essas medalhas de São Cristóvão para nós. Quem diria que depois de todos esses anos ainda usássemos isso? Sabia que quando você arrancou ela do meu pescoço... Você não arrancou ela de mim, não. Eu sei que você não me considera mais assim. Mas ainda é o meu irmão. É a única família que eu tenho. Eu sei que eu te feri, cara. Mas me desculpe. Você sabe que eu faria qualquer coisa por você. Eu gosto de você, cara. Eu vou dar outra corrente pra você. O quê? Eu falei que eu vou te dar uma outra corrente. Uma mais forte. Oh, meu irmão. Você tá meio atrasado, garotão. É, tempo é dinheiro. Oi. Vamos dançar a salsa? Thank you.
Until
Thank you.